Teste com microfone externo. Teste com microfone externo. Tá rolando não? Olha a tirada. E a luz melhora com alguma coisa assim? Não tem que segurar não, relaxa. Não, porque fica. Aí tá perguntando? Espiritualidade assim. Eu acho que é você tá perceber mais a energia que circunda todas as coisas. Não a noção de Deus tradicional, né? Mas assim, você ser mais sensível, por exemplo, a não desmerecer nada por você ser. Pronto, não acreditar que só o ser humano tem uma espiritualidade, mas que tudo tem espiritualidade. Tudo tem essa energia que você pode entrar em comunhão e. No caso, quanto melhor você interagir com essa energia, mais você vai ter a famosa paz de espírito. Pessoal. É assim, é tudo que você possa aprender e viver. Porque assim, o conhecimento, vamos dizer, apenas acadêmico, no sentido de você ler um livro e achar que teve a experiência daquele, absorveu aquele conhecimento, você acaba sendo uma biblioteca ambulante. Se você direcionar seu conhecimento só para isso. Conhecimento é prática, conhecimento também vem no sangue. No caso, o conhecimento do passado de outras pessoas acaba vindo para a gente também. Aí acaba você aprender a ter uma sensibilidade para poder vamos dizer, aflorar esse conhecimento pessoal. E tem também a história do. O conhecimento em conjunto, né? É o senso comum. Existe um conhecimento de a humanidade em si forma uma grande massa de conhecimento que não pode ser descartada apenas pelo conhecimento de texto mesmo, material. Você aprendeu uma coisa porque você leu, porque você assistiu. Eu acho que o conhecimento real mesmo você tem a capacidade de experimentar tudo. Assim, com as tradições espirituais eu me afino mais. Porque assim, com a ciência, graças a Deus estão direcionando mais isso, a história de ter um lado mais holístico, de você levar em consideração outros campos que não só a ciência. A ciência levar em consideração outros campos. Porque, por exemplo, experiências minhas pessoais em determinado campo de conhecimento não são aceitas pela ciência, porque ela não consegue provar. Aí assim, se ficar só nesse pé, tudo bem, mas como a nossa sociedade é muito cientificista, ela acaba dizendo que eu sou errado e que eu tenho que, meio que por obrigação, aprender como a ciência considera esse meu conhecimento. E assim, eu me sinto meio que pressionado e por isso sou muito a favor da a famosa contracultura. Eu não tô mais... não estou mais afim de entrar em conflito com ninguém. Acho que também é uma coisa muito boa do conhecimento, você ser flexível. E a ciência, assim, ela tenta ser flexível até ela conseguir provar. Quando ela prova, ela passa a parar de escutar o que as outras pessoas pensam sobre determinado conhecimento. Olha, preconceito, por exemplo. Você pega o pessoal da nação punk, um exemplo. O visual é agressivo para os padrões civilizados, ou o modelo mesmo de civilização. Porém, são pessoas maravilhosas, geralmente pessoas muito ligadas, muito humanizadas, e assim, buscando melhorar mesmo essa nossa sociedade. E assim, se você ficar só observando o estereótipo das coisas e realmente não experimentar, ou pelo menos conversar com quem esteja inserido num determinado meio que você não conhece, ou por exemplo, um artista que tem um trabalho que você necessariamente não entenda, mas acha interessante, e por causa de pressões sociais você ter que se manifestar contra aquilo ali, só porque você nem conhece, e assim, e a maioria das pessoas que não conhece ter esse preconceito. Terem esse afastamento pelo novo. Então, assim, cada vez mais eu acredito que as pessoas deviam
se soltar do parar de olhar de longe. Como eu disse, se você está lendo um livro, aí você, o livro fala, é muito interessante o complexo cultural na ilha de Java. Aí você fica, aí você diz assim, não, eu sou contra esse complexo, por isso aquilo. Agora, se você nunca for lá, e nem pelo menos conversar com a pessoa de lá, o que é que adianta você ficar com preconceito? É você parar de ser flexível para ter ideia reta. E assim, geralmente eu vejo as pessoas que têm, que deveriam ter mais experiências, no caso os nossos idosos, muitos deles com, por exemplo, ideias muito fechadas. E não é ideias porque ele é idoso, mas, por exemplo, são pessoas que quando chegam, chegam nos 30 anos, por causa dessa nossa cultura, muito ciência, muito certo e pouco errado, assim, não admitir os próprios erros, fecham sua personalidade a tudo. E o preconceito fica aí, você fica, é você não ter flexibilidade para ninguém, para ideia nova nenhuma, e parar com o que é de melhor na vida, que é assim, você poder experimentar tudo para dizer mesmo que é uma pessoa é uma pessoa madura. Porque assim como existe uma pessoa de 40 anos que não consegue escutar ninguém, do ponto de vista de ninguém, existe uma criança que tenha conhecimento e capacidade de aprender mil vezes superior. Isso não vai muito pela idade, mas é isso. Love me tender.